em comemoração ao Dia Internacional, Estadual e Municipal do Farmacêutico, o Conselho Regional de Farmácia de Mato Grosso do Sul, em parceria com o Sindicato dos Farmacêuticos, realizaram um jantar especial com diversas atrações no buffet La Riviera. O papel do farmacêutico é servir a sociedade, a população. Ele é o agente de saúde mais próximo da população. Então nada mais justo do que nós comemorarmos esse grande dia. Nós comemoramos o Dia Municipal, Estadual e Internacional do Farmacêutico. Então nós merecemos uma grande festa. A abertura oficial da solenidade foi realizada pela Banda Mirim da Polícia Militar, um projeto que recebe o apoio do CRFMS. Em homenagem ao Dia da Profissão, tocaram o hino dos farmacêuticos. Após a apresentação musical, deram início às homenagens da noite, com a entrega da comenda do mérito farmacêutico Mário José Bertuol ao profissional de destaque do ano, doutor Américo Basílio Nogueira, que vem desempenhando um papel fundamental na saúde de Campo Grande. É uma honra receber essa homenagem, que é um reconhecimento do trabalho feito, né? E a parte empreendedora do Conselho Regional de Farmácia vem trazendo para nós essa alegria, e eu fico lisonjeado de ter recebido essa comenda. Cada vez mais empreendedora, a atual gestão do CRFMS está focada em unir os profissionais farmacêuticos com empresários e instituições da área da saúde para alcançar o reconhecimento, trazendo melhorias para todos. E este evento é mais uma prova disso. O Conselho Regional de Farmácia ajuda na capacitação do profissional, na atualização profissional, sempre para estar melhorando, qualificando o serviço farmacêutico.